Sheva Tamini. Etz. Quer dizer, Etz Te'ena. E ela procura uma árvore que faz parte dos sete frutos. Lembra que eu falei pra você dos sete frutos da terra? Sim. Né? E ela procura o quê? Lama. O figo. Lama. O figo, a figueira. Anachnu, por que a figueira? Anachnu, a Te'ena, a Sa, a Saraf, de la Te'ena, meod meod chazak, ve mufsi, a Prada, ben a Chalav, la Lactose, de la Mai. Ok? E a folha do figo, ela, quando em contato com o leite, ela separa a água da lactose do leite. Meod meod mai. Kol ha'anzim osim et hasada. Kacha anachnu osim ba'avodah shelanu. Toda raba. Toda. Hine. Etz. Figo. Hine asa. Kacha lukhim. Mi rotze la'azor li? Quem quer ajudar ela? Mi rotze la'azor li? Em tzcha ezra. Boi, ela precisa de ajuda. Quem me ajuda? Boa. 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 זה לוקח זמן. בינתיים אתם יכולים. מי שרוצה. עוד, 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 מה קורה? כל הכבוד, תדסה, כל הכבוד, תדסה. כל הכבוד, תודה רבה. מוי בוא, תודה רבה. אני צריכה עוד עזרה פה. בוא, אני צריכה. Falhou? Ajuda, ajuda! No lazy people, ó, dois aqui, pô! Mais gente! Mais people! Mais people! Mais people! Mais people! Queijo! Pega isso aí, tem que filmar isso aí agora, hein? Olha só, a cozinha em grupo. Com licença, irmãos. Opa! Ime maiulim! Yafé, meu! Kaká, anachnu osim! Dá uma olhada aqui, pode dar? Aitem bi yamamelach? Aqui, pode, só olha a posse. Só olha você a posse. Ivitem li melach? Ah, salutam. Ainu tzrichim melach. Vocês tiveram sal? Shelakhim melach, lokhim melach, meyapshim et ze kegush, veaz bezchut melach, זה שומר בשמש ככה כמו אבן. ואז אנחנו שאנחנו הולכים להרבה זמן, לוקחים את הגבינה כבר, לוקחים את הגבינה בכיסים, ואז ככה חצי שנה יש לנו גבינה. Isso aqui guardou, tá certo? E daqui meio ano vai ter queijo. Eles comem também? Não. Tá certo? Meio é o processo natural, gente. Hoje é fábrica. Texto no contexto, vocês se lembram? Caja. Tá certo? Aval. Lochlim oto ke'evet. Lochlim oto ke'evet. Samim oto chazara betoch maim, ve'az esufek, ve'ot pam hu yeh rach. Ok? E daí ele é duro, né? Mas aí colocam dentro da água. Para que ela absorva água e aí o queijo fica de novo mole, tá certo? Era assim que era produzido o queijo. Aí nós vamos fazer isso com leite, ok? Que é 100% bio, pio, e eu digo que é fazer o bacon. Ela está dizendo que isso é 100% puro, né? Não tem nenhum tipo. Boi. Nenhum tipo de. Vai lá ajudar a raça. Bom, vou ler. Ah, aí ela vai. Ai, que
filha. Ela vai colocar, ela vai pegar. Vai te ajudar pra você pegar, eu acho. Bora, segunda. Uma, seis meses. Ai, ai, ai. Kulam pa. Alguém. Bora, tá você. Mi, refu. Quem? Refu. Vou botar nas suas costas, ó, velha. Você machega na cabeça, doutor. Refu, ela. Refu, ela. Ah, bom, bom. Você e uma vez chega. Você já vem. Não precisa se assustar, filha, apavorada. Só com as suas costas. Vamos, Moshe, Nabil lo, ine, a maquela. Lo, maquela reza. Ai, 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 segura. Isabel. Segura, não. O Katanchi.